jogando a seta vazia. Tá vazio aqui. A seta da pandemia. Quer ver aqui, né? Certinho. É, obrigado. Agora eu não sei o que está acontecendo com o pezinho que eu estava comprando, não, porque eu não dou nada. Vou chorar mesmo. Vou não chorar mesmo, vai chorar. Eu vou filmar quando tiver novidade, porque ficar filmando só isso aqui tem muita coisa. Inscreva no canal, Via Real na Mente. Se houver alguma novidade, eu volto a gravar. Eu vou economizar bateria. Ixi, tô saindo, né? Vou economizar bateria, eu tô colocando. Vamos ver. Aqui é bambu. Bambu. Aqui é bambu. Eu quero ali no mundo. Tem que arrumar aqui. Entendeu? E é onde que você pode ver, escrever, tá fechado. Vou dar uma parada. Inscreva no canal de Arreia na Mente. Tamo junto misturado. Inscreva no canal. Agora eu vou beber uma água. Daqui a pouco eu faço mais vídeo. Até mais, um abraço. Não se esqueça, inscreva no canal. Fui, mostra.